Salve, salve, galera. Tô aqui no estádio do Vasco, ó, com o Vitor aí. A gente vai ver o jogo do Vasco aí, trazer aí pra vocês, galera. O canal dele tá aí na descrição, passa lá. Salve aí, rapaziada, que puder dar uma moral, cola lá. Se inscreve lá no canal, tem muito conteúdo de cartola, galera. Vocês que gostam aí de futebol brasileiro, passa no canal desse cara aí que vocês vão gostar muito. A gente vai estar trazendo um vlog aí no estádio. Os moleques da base aí. Um salve aí. E vamos ver o que vai dar esse jogo aí. Os menorzinhos vão entrar em campo aí, o Juninho vai entrar em campo, o irmão dele aí também. Cheirar um monte de moleque. Vamos ver o que vai dar. Valeu, galera. Valeu, rapaziada. Birds chirping and I hear my name, grasping into a life. Life is happy but it's so insane. We must merely make a start. Savannah. Aí, galera, os moleques estão dando a volta ali porque eles foram campeão da Copa Dente de Leite aí. Daqui a pouco vai começar o jogo aí, ó. Light is gonna come. The birds have just begun. Aí, galera, tá entrando em campo agora. We will always take a stand for the people. Thank you.
Tempo adicional para o primeiro minuto. Um minuto. Bateu bem, filho. Bateu. Aí, galera, encontrei meu xará aqui, ó. O Ítalo, dá um salve aí. Goleirão do Vasco, vamos fazer junto aí. Como é que é? Assim, primeiro assim, aí juntinho, assim vai, bora. Ah, consegui! Consegui o nome! Ah, é, valeu! Agora solta o dedo! Isso! Comenta aqui, galera, se você consegue ou não consegue. Hashtag eu consigo, hashtag eu não consigo. Vai. Gol no segundo tempo? Vai. Vai, vai, vai. 2-0, Vasco. 2-0, Vasco. Ele falou que vai, então vamos continuar gravando aí, velho. Oh, se eu tivesse, ele já tinha feito 2 gols. Contra. Informa a torcida visitante 40 minutos do segundo tempo. Após o horário, só depois que toda a torcida do Clube Regatas Vascaíno deixar o estádio.
celebrando esse empate, ó. Se tiver alguém do Ceará vendo aí, ó, um salve aí, tamo junto. O Ceará jogou bem pra caramba. Cara, resume o resultado, né?